Dá mais pro Guerreiro. Ele dá mais pinta de bater. Guerreiro! Protegeu bem o Nonato para bater de pé esquerdo. Edenilson Sarrafiore. Edenilson, pé direito! Gol! É do Colorado! Pro Inter, vamos ver quem bate. Partiu D'Alessandro no capricho. Gol! É do Internacional! Miguel! Galhardo pediu, tem cruzamento, chegou nele. Galhardo pra trás, Edenilson! Gol! É do Internacional! Edenilson! Edenilson, autor do gol, tem lançamento, beleza de bola pro Yuri. Vai ficar cara a cara. Yuri Alberto entrou, bateu, colocado! Ele se antecipa, chega o Bosquilha, tenta o lançamento. Olha a chegada do Internacional. Gol do Internacional. Heitor pegou de pé esquerdo. Deu nos pés do Patrick, pro Abel, pro Patrick. Chega o Inter, driblou o Patrick. Pode fazer o gol. Chegou dentro da área, pancada! Golaço! Gol! Do Internacional! Wilson. Entrando na área, cortou pro pé esquerdo, bateu, colocado, golaço! Atropelou Marcos Guilherme para fazer. Vitor, olha o gol! Do Internacional! Solta o grito, torcedor colorado!